Fala aí pessoal, tudo tranquilo? Aqui é o Rez. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal, pessoal. E hoje estamos aqui para começar uma série que é o modo carreira como manager no FIFA 17, beleza? Se vocês forem novos aqui no canal, peço para que vocês se inscrevam para não perder mais nenhuma novidade e sejam muito bem-vindos. Outra coisa, pessoal, não se esqueçam de deixar o like de vocês, beleza? Já deixaram o like? Tranquilo então, vamos seguir com o vídeo. Compartilhem também e também façam os comentários aí, para que vocês possam me ajudar aqui, principalmente na parte de transferências nesse modo carreira. Tranquilo, pessoal? Como eu já tenho um progresso no FIFA 16, eu posso ter 30% de aumento na verba ou um olheiro de ponta. Eu vou escolher um olheiro de ponta e vou avançar aqui. Bom, pessoal, depois de pensar muito, a equipe que eu vou escolher para a gente jogar no modo carreira é aqui da Inglaterra e é a grande equipe do Everton, pessoal, tá? É uma equipe que eu gosto bastante, acompanho há muito tempo, e esse ano foi uma equipe que investiu bastante, né? Tem sucesso nacional alta, sucesso continental média, exposição da marca alta, finanças média, categorias de base média, tá? Foi formado em 1878, jogou sua primeira partida em Stanley Park. Tem 9 títulos da Premier League e 5 títulos da Copa da Inglaterra, tá? Jogamos aí no Goodison Park. Valor do clube, 990 milhões. 56.531.520 na verba de transferência. Beleza? Vamos avançar aqui. Vamos escolher o nome. Vamos colocar aqui treinador como nome aqui, né? Treinador. E aqui Regis. Beleza? A nacionalidade. Vamos aqui para o Brasil. O avatar, eu acho que eu vou selecionar esse aqui. E vamos aí de camisa social somente. Vamos avançar mais um pouco. Lendário, 5 minutos. Vou escolher as libras aqui. Download do mais recente. Competição europeia. Vamos completar. E vamos fazer com participações realistas, né? Com as equipes que realmente merecem, estiveram bem classificados na temporada passada, inclusive com o Leicester aqui, ó, a Champions Cup, que é a UEFA Champions League, e aqui a Euroleague. Como vocês podem ver, nós não estamos em nenhuma das competições, beleza? Vamos avançar, vai fazer a atualização dos elencos, vai fazer aquela apresentação básica e quando chegar no menu eu volto. Beleza, pessoal, já estamos aqui no nosso convite para torneio de pré-temporada, com certeza nós vamos aceitar. Tem o torneio Champions aqui que vai ser na Itália, a Copa Continental Europeia na Espanha e a Copa Internacional Europeia na Alemanha. Vamos aceitar aqui na Alemanha. Tem o nosso time do Everton, o Zenit, o Hertha Berlim, o CSKA Moscou. Aquele time ali, não lembro se é o Köln, o Valencia, o Besiktas e a Lazio, né? Realmente é o torneio que ganha mais, mas é o torneio também mais difícil, tá? A primeira coisa que eu quero fazer aqui, pessoal, é ver os objetivos que a gente tem para essa temporada, além de dar uma analisada no nosso time. Então vamos direto para o escritório. Aqui é o convite da Copa Internacional Europeia, estão agradecendo. Venda de camisas. Então a gente tem o objetivo de uma meta de 68 milhões de lucro com venda de camisas, beleza. Informação do mercado, tranquilo, visão expectativa, vamos dar uma olhada aqui. Tem que contratar quatro jogadores da base, um goleiro, um defensor, um meio-campista e um atacante. Receita de 68 milhões com a venda de camisas. Classificar-se para a Euroleague. Vamos tentar Champions, né? Sucesso nacional, Premier League. Termine uma posição de classificação para a Champions Cup, né? Aqui fala para classificar para a Euro e aqui pede a Champions League, né? E na FA Cup chegar à semifinal, financeiro. Manter o aumento do salário dos jogadores abaixo de 10%. Beleza, vamos tentar fazer tudo isso. Aqui tranquilo, relatório, depois eu vejo a apresentação aqui do nosso olheiro. Tranquilo. Bom, a princípio, se eu já preciso contratar quatro jogadores, eu preciso montar uma comissão de base. Então já vamos aqui na base, vamos procurar um olheiro. Pô, tem esse cara aqui, esse Cameron Lewis, 5 e 4 estrelas. Beleza, vamos contratar esse cara. E eu quero mandar esse cara aqui para Argentina.
Beleza, vou mandar ele para Argentina, América do Sul, Argentina, vai ficar 6 meses lá. E eu vou pedir qualquer jogador aí, porque aí vai incluir jogador habilidoso, ala, forte, armador, goleiro. Então ele vai procurar qualquer tipo de jogador. Beleza, vou mandar o cara lá. Ele vai voltar dia 1º de janeiro. Beleza. Mas ele vai criar uma boa rede de observação aí. Ele já falou aqui que está criando a rede, etc. Vamos apagar isso daqui, não vamos seguir. Agora, pessoal, eu quero dar uma olhadinha no nosso elenco, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou dar uma arrumada no time, vou analisar todos os jogadores que nós temos, colocar a formação que eu vou fazer para o time titular e para o time reserva, ver os problemas que nós temos e quando eu terminar de fazer isso, eu volto. Bom, pessoal, já terminei de dar uma olhada no time aqui, como vocês podem ver. Eu estou jogando aqui numa 4-3-3 em linha, né? Williams e Jagielka, Coleman, Baines, Tecklenburg no gol, Gray de volante, Barry e Barkley, Bolasie, Lukaku e Miralas, né? O Barry vai se aposentar no final da temporada, é um grande ídolo do time, então ele vai jogar. Inclusive, preciso até colocar aqui a tarja de capitão nele, porque é um grande ídolo. Dando uma olhadinha no time agora, pessoal. Deixa eu salvar aqui. Vou mostrar o time reserva para vocês darem uma olhada, para a gente ver onde é que a gente precisa dar uma contratada, beleza? Vamos lá então. Ó, como vocês podem ver aqui nessa formação, são dois meias centrais e um volante, né? E o Barkley, que é o meu armador, tá ali. É um cara de maior criatividade. Nesse time, vocês podem ver que a gente não tem esse jogador, né? Tá o Gibson, o McCarthy e o Cleverley no meio-campo. Então a gente precisaria de um cara mais criativo, mais habilidoso no meio. A lateral esquerda tem o Oviedo, na zaga o Pennington, o Funes Mori, na lateral direito o Browning, o Robles no gol. Valência, que está emprestado no ataque, Deulofeu e Lennon. Nas pontas estamos bem servidos. O Valência é emprestado, então eu quero um outro atacante titular, porque os nossos outros dois, o Koné. A gente tem o Koné lá na reserva e também tem o Niasse. Não são tão bons jogadores, estou pensando em contratar uma promessa, talvez tentar o Rashford aí do United. Então precisamos de um zagueiro para o lugar do Pennington e um lateral direito urgentemente, além de um meio armador, talvez um atacante e um lateral esquerdo para o lugar do Oviedo. Beleza? Bom, pessoal, o que que eu vou fazer? A gente já tem aqui também a nossa primeira partida, inclusive já vou botar a molecada aqui para treinar. Eu vou ajeitar o treino aqui. Vou procurar alguns jogadores. Quando eu tiver uma listinha, eu volto e mostro para vocês. Bom, pessoal, como vocês podem ver aqui, coloquei o Lukaku para treinar, o Deulofeu, esse Bezic aqui, que é um volantaço muito jovem aí da nossa equipe, e o goleirão Robles aí, que pode crescer bastante também, tem só 25 anos, pode ser o nosso goleiro. Beleza? Vou simular tudo aqui e agora vou atrás de algumas contratações. Beleza, CCC e A para o goleirão Robles. Vou avançar e vou procurar alguns jogadores aqui, pessoal. Vamos lá. Se eu der uma olhadinha aqui, né, na nossa rede mundial de transferências, já tem algumas sugestões nas instruções aqui. Um cara que chegaria para jogar aí é armador e um atacante que chegaria para jogar ou algum promissor. Então, vamos ver quem que ele selecionou. Não sei se esses caras. Bom, não tem nenhum muito conhecido, né? A não ser o Marshall aqui, que é um valor absurdo. É, ou esse Kevin Stewart aqui, mas eu não preciso de volante. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou dar uma editada nessa instrução. Eu quero um cara promissor. Bom, na verdade, eu não vou usar isso aqui não, tá, pessoal? Eu vou até remover essa instrução. Essa daqui. E essa daqui também. Eu já tenho alguns alvos aí, que eu quero procurar. Para defesa, eu quero ir atrás de um cara que chama-se Rugani, zagueirão aí da Juve. Vamos ver aí quanto que eles vão pedir por ele. Vamos pedir para o nosso cara aí dar uma observada e vamos perguntar aí sobre o Rugani. Para a lateral esquerda, tem dois caras que eu quero ver. Tem o Gaia, que joga na equipe do Valência. A gente tem que pensar também que o Ben já está mais velho, né? Então vou pedir, vou perguntar, dependendo do valor. E o outro cara que eu quero procurar também é o Grimaldo, que também é um jovem jogador aí. Alejandro Grimaldo aí,
joga no Benfica. Vamos observar e vamos perguntar sobre ele também. Para lateral direita, bom, eu acho que a gente está sendo um pouco ousado, né? Mas eu pensei que a gente poderia ir atrás do Bellerin, do Arsenal. Vamos ver aí quanto que o pessoal lá vai pedir por ele. Aqui não apareceu ainda. É com dois L's mesmo, né? Aí, Hector Bellerin. Vou pedir para observar, vou perguntar também. Agora, em relação ao meio armador, eu vou usar a rede mundial. Aí eu vou fazer isso. Eu achei que eu não ia usar, mas eu acho que eu vou usar assim. Vou colocar uma nova instrução que eu quero um meio. As qualidades que eu quero. Bom, promissor. Vou ser um cara jovem aí. Produtivo e armador. Vamos ver aí o que que os nossos olheiros nos trazem aí em relação a essas opções. Bom, feito isso, pessoal, eu vou dar uma avançada aqui na data. Vamos ver se vem alguma coisa para nós aí. Eu já veio. O Grimaldo 15 milhões, o Bellerin 21 milhões. Tá. Para o Grimaldo, vou oferecer 8 milhões. E o Bellerin 21, vamos oferecer 10 a menos, vamos oferecer 11 milhões aí para ele. Vamos ver o que o pessoal do Arsenal e do Benfica nos respondem. Vamos avançar de novo, já vamos aí para o primeiro jogo. Não achou nenhum jogador na Espanha. Rugani 17, Gaia 25. É, o Gaia tá meio caro. O Rugani acho que a gente consegue. Vamos tentar aí 9 milhões pelo Rugani. Pelo Gaia. Vou dar aí 10 milhões. Vamos ver o que eles falam, né? Qualquer coisa a gente pode também colocar alguns jogadores nossos como moeda de troca. Falando nisso, antes de ir para a partida, eu vou listar aqui alguns jogadores, ó. Temos alguns jogadores emprestados, inclusive o Maguire e o Valencia está emprestado para nós. Aqui vamos usar o Benes, Gary, Barry, Miralas, beleza. Esse lateral direito aqui, vamos emprestar ele. O Pennington. Vamos emprestar. Deulofeu, Bezit fica. O Viedo também fica por enquanto. Se a gente não conseguir contratar ninguém. Cleverley, McCarthy, Lennon. O Coné. Botar na lista de transferências. Está acabando o contrato, inclusive. O Davis. Vamos emprestar. O Connolly. Vamos emprestar. O Folds. Vamos emprestar também. Assim como o Doyle. E o Kenny. Empréstimo de um ano. Calvert-Lewin, 2 anos. E o Niasse aqui. Não sei se ele é um bom atacante, né? Posso até dar uma olhada nos stats dele. Tem uma boa aceleração. Fôlego, força. O posicionamento do ataque dele é baixo. Finalização baixa. Não é um jogador que me interessa muito. Então vou deixar ele aqui na lista de transferências. Quem sabe a gente não vende aí. Vamos colocar o Browning também. 1 ano. A Kellen. 1 ano. O Gibson não. Então beleza, já listei todos os jogadores ali. Dá uma olhadinha nos contratos. Bom, quem tem 1 ano de contrato? Yates Griffin. O Bear, mas eu acho que ele vai se aposentar. Quando a gente vai negociar. Daqui para baixo, pelo menos 2 anos de contrato, então não precisamos renovar. Tranquilo, então. Só para garantir, vamos ver aqui o Bear, é realmente... Não, o Bear não vai se aposentar, não. Ele tá aqui, ó. Vamos ver, quem sabe. Vamos ver se a gente renova com ele aí, apesar dele estar bem velho, mas é um grande ídolo do time.
Bom, pessoal, vamos aqui. Nosso grupo é nós, Zenit, o Hertha Berlim e o CSKA. Vamos estrear aqui contra o Hertha Berlim. Tomara que dê tudo certo. Vamos ver aqui os uniformes. Vamos com o nosso uniforme. Vamos jogar com esse uniforme preto. Eles vão jogar com o uniforme branco. Número 2 deles também. Veltins Arena, lendário, 6 minutos. O tempo é bom. Deixa eu trocar, botar o time titular. Vamos com Stekelenburg, Williams, Jagielka, Coleman, Baines, Gueye, Barkley, Barry, Miralas, Lukaku e Bolasie. Vão pra cima dos caras. Fim das férias, vamos trabalhar, molecada. Pré-temporada começa com a Copa Internacional Europeia. Mais um torneio tradicional de pré-temporada. Tomara que a gente tenha bons jogos. Hoje tem Everton contra Hertha Berlim. Eu gostaria de escutar aqui do Caio Ribeiro uma previsão sobre esse jogo de hoje. O que a gente pode esperar? É difícil, Thiago. É um confronto muito equilibrado. Assim que a bola rolar, a gente já pode ter uma ideia melhor do que vai acontecer. E hoje tem novidade na zaga, Caio Ribeiro. Importante reforçar o sistema defensivo, Thiagão. Depois, com o decorrer do campeonato, a gente vê aonde precisa de contratações pontuais. E tem estreia ali no meio de campo. Meio de campo é sempre bom reforçar, né, Caio Ribeiro? Nunca é demais ter jogador ali. E o importante é que está todo mundo feliz, Thiagão. O jogador novo, os companheiros, a torcida e o próprio treinador. Com vocês a escalação do Everton. O time vem a campo no 4-3-3 tradicional com pontas bem abertas. Esquema que voltou a ser muito usado nos últimos anos por Barça, Real Madrid e outros grandes times de ponta. E essa é a escalação do time para hoje. Eles vêm a campo com dois volantes, três meias mais avançados e um 4-5-1 ofensivo. O único atacante de ofício tem que cair pelos dois lados para receber a bola. As oportunidades vão aparecer. O juizão de hoje é sério, hein? Dietmar. Beleza, pessoal. Vai começar a partida aqui, vai rolar a bola. Everton vai enfrentar aí o Hertha Berlim. Vamos pra cima dos caras, vamos tocar bem a bola, vamos tentar jogar bem pra conseguir um bom resultado. Beleza, vemos um contra-ataque, boa bola. Vamos com calma. Abriu em cima. Tocou embaixo de novo o Barkley. Boa bola pro Gueye. Abriu com Miralas. Vai fazer o levantamento. Calma, calma. Voltou atrás. Puxou a camisa ali, hein, professor? Tocou no Coleman. Olha o Barkley sozinho. Calma. Cortar. Vamos tentar arriscar daqui. Vamos bater, bateu o Barkley. Bateu de esquerda. A bola saiu. Boa bola no contra-ataque. Barkley encontrou o Bolasie no meio. Precou, vai fazer o levantamento, olha o Barry, vai subir de cabeça, boa defesa do goleiro. Olha a bola, que bolão na ponta, vai bater. Ótima defesa. E chegando aí, equipe dos caras, tocando muito a bola, tá difícil roubar essa bola. Opa, tocou errado. Miralas pegou a sobra, partiu no contra-ataque. Tem opção ali do Lukaku, brecou, tocou por Barkley. Encontrou o Bolasie em cima. Olha a passagem do Barkley. Tentou o tapa Bolasie. Olha o Barkley, bateu de esquerda. Toca a música! Gol do Everton! Ross Barkley! Assistência maravilhosa de Bolasie. Barkley pegou de canhota, a bola ainda tocou na trave antes de entrar, sem chances para o goleirão da equipe do Hertha Berlim. 1-0. Olha lá, a bola com o Barkley, muito participativo no jogo de hoje, estou gostando de ver. Fim de papo na primeira etapa, vamos conquistando uma ótima vitória aí para cima do Hertha Berlim. 1-0, estamos jogando muito bem, não sofremos nenhum tipo de pressão, os resultados das outras partidas aí.
Estamos jogando demais, hein, pessoal? Estamos jogando muito bem. 5 finalizações contra 2, 3 certas contra 1. Temos mais posse de bola, mais precisão nas finalizações e mais precisão no passe. Tô gostando muito do time nessa formação. Tô gostando demais. Estamos jogando muito bem. Vamos manter assim para o segundo tempo para conseguir manter essa vitória e começar com o pé direito. Vem chegando ali a equipe do Hertha Berlim. Boa roubada ali do Miralas. Tocou pro Gueye. Também muito participativo. Bela bola pro Barkley. Abriu pro Bolasie. Toca no meio pro Barkley. Muito bem o Stark. Bom, pessoal. Acabei de fazer algumas alterações aí. Vou trocar muitos. Lennon, Valencia, Deulofeu, Funes Mori, Cleverley e McCarthy vão entrar no nosso time. Tirei ali alguns jogadores, como por exemplo o próprio Barkley. Já que estamos no amistoso, vamos testar nossos jogadores. Vamos deixar eles descansarem aí, porque as partidas aqui são muito próximas. Vem para o levantamento. Subiu. Tirou bem. Vem chegando aí. Tá perigoso o Hertha Berlim. 85 minutos. Lustenberg. Esselen. Vai bater, meu Deus. Priskin. Virou Esselen de novo. Bateu. Ufa. Pegou bem. A bola saiu à direita. Assustou nosso goleiro. Vem chegando o Lennon. Tranquilo. Vai virando bem o jogo. Vamos trabalhar a bola. Vamos chegar com calma. Cleverley. McCarthy. Coleman. Ball roll. Bola pro Valencia. Achou o Gueye. Vamos bater. Foi bem travado. Fim de papo. Chegamos aos 90 minutos. Conquistamos uma excelente vitória na nossa estreia no torneio de pré-temporada. Nossa equipe foi muito bem. Tocou muito bem a bola. Marcou direitinho. Só faltou finalizar um pouquinho melhor para marcar mais gols. 6 finalizações contra 3, 3 certas contra 1, 49% de posse de bola, 50% de finalizações e 87% de precisão no passe. Né? Os resultados aí, a Lazio ganhou, Zenit empatou e o Beşiktaş também ganhou. Dessa partida, pessoal, levo como aprendizado melhorar as finalizações, digamos só 50%, mas os passes a gente está muito bem. Nosso time faz muitas ultrapassagens, tem jogado uma bola redonda, gostei demais da movimentação. O pouco tempo que o Lennon jogou, enquanto falo com vocês, vou botar a molecada para treinar. O Lennon jogou muito bem, então foi bem bacana. Vamos ver. CBDBB. Nossa equipe vai evoluindo, o Beşiktaş ganhou visão de jogo. Então gostei bastante do que eu vi nessa primeira partida. Esse episódio vai ser um pouquinho mais curto em relação a jogos, né? Aí estamos liderando o nosso grupo. No grupo de lá, o Beşiktaş está liderando, tá? Esse episódio vai ser mais curto porque tem contratações, tá, pessoal? No próximo episódio vai ter contratações também. Vamos dar uma olhada no calendário aí. Temos mais 2 jogos. No próximo episódio vai ter contratações, mas eu prometo que a gente vai jogar 2 partidas. Beleza? Vamos enfrentar o CSKA na quarta e depois o Zenit. Pessoal, agradeço demais pela companhia de vocês. Não deixe de deixar o like e deixar o comentário. Agradeço muito a companhia de vocês. Do mais, cola aí. Grande abraço. Fui.